Eu juro, eu achei que não tinha como piorar, mas para variar eu tava errado e esse maldito conseguiu provar mais uma vez que consegue fazer porcarias em várias vertentes da TV. True Justice é estrelado, escrito e produzido pelo nosso lavador de dinheiro favorito. That's right, Steven Seagal. A parte do estrelado pode colocar muitas aspas, porque ele só aparece sentado e seu dublê de corpo faz, como sempre, 98% do trabalho. E é mais uma empreitada nessa lavanderia que não para de rodar, e é tão ruim, mas tão ruim, que eu tive que parar umas 4 vezes durante o episódio para tomar um ar, senão ia passar mal. Bom, me falaram que essa porcaria tinha sido compilada em uns DVDs como se fosse um filme. E na boa, eu não fui pesquisar porque a minha sanidade já tá no limite. Mas eu acho que eu vou ter que ver essa merda na sequência pra tentar ter algum entendimento da história. Apesar de que Seagal não sabe o mínimo de passagem de tempo em um roteiro. Enfim, esse é o primeiro episódio da primeira temporada e já começa com o assassinato desse casal aqui e o assassino não é mostrado, claro. Mas se você já viu, sério, um filme só de polícia na sua vida, sabe que essa frente aqui é de uma viatura de polícia. Agora temos a abertura que, claro, Seagal só aparece sentado nas suas cenas e tem um batalhão de coadjuvantes desconhecidos. Ah, e essa não tem narração no começo, mas foda-se. I make a living in the movies. E eu não vou comentar sobre os olhinhos do Big Sleeps, porque eu tive pesadelos com isso. Mas vamos lá. Após a abertura, se ainda não deu pra perceber que o carro no começo era de uma viatura, na primeira cena mostra mais uma vez um detalhe de carro de polícia. Essa é uma novata que tá chegando na equipe do Seagal e essa cena é tão mal montada que dá pra ver claramente que esse maldito tá num lugar e ela tá em outro, com o dublê de corpo dele atuando aqui de costas. E a cabeça do Seagal funciona de maneira muito estranha. Olha essa sala. Essa é a sala de um chefe de uma unidade qualquer de polícia, mas é decorada como se fosse de um dono de bar de strip. Essa meia luz, esse bambuzinho, esses quadros com esses orientais aqui. Ah, Seagal, vai se fuder, viu? Enfim, ele já chega mandando a menina voltar pra casa pra tirar o uniforme e voltar com roupas mais discretas. Lorenzo Lamas deve trabalhar nessa divisão porque, assim como ele guarda sua arma na gaveta da cômoda, os policiais aqui guardam suas armas na gaveta das suas mesas. Seagal faz o briefing mais desmotivador e cansado que a gente já conhece. E pelo jeito, esses policiais não sabem o que são algemas. Hold on, I'm short pair of cuffs. No, in my top drawer. Não, colega, isso não é algema. Isso, isso, muito bem. Você viu que a policial chegou na parte da manhã, certo? Isso tudo aconteceu assim que ela saiu, mas agora eles já estão em uma boate à noite e todos os outros policiais têm um papel a desempenhar, inclusive Seagal, que é o de ficar sentado enquanto o restante do pessoal trabalha. E um dos policiais apanha do suspeito e quem chega para salvar o dia? O dublê de corpo de Seagal, é claro. E o cara ainda chama ele de tio. Do yourself a favor, man. Stay on the ground. E Seagal quase usa Seagal Vision aqui. Eles levam o cara preso e estão interrogando quando Olinho chega e fala que teve um homicídio. Sim, o do começo. Mas veja bem, aparentemente isso já é de madrugada aí. Agora já estamos de manhã de novo e Seagal liga pra esse cara aqui que eu não entendi bem. Mas parece que é o informante dele. Mas como Seagal não costuma usar língua de seres humanos, acho que ele fala pro cara ver algo sobre tráfico de drogas. Do your CI thing, man. You could probably get a lot better stuff than I can. Ele chega na loja e a equipe dele já tá toda lá. Pelo jeito, desde a madrugada, sei lá. Não tem 10 minutos e eu já tô bem confuso nessa porcaria aqui. Cada um fala o que já encontrou e Seagal entra na loja. Mas, peraí. O assassinato, teoricamente, foi no dia anterior de manhã. Não é possível que ninguém foi até a loja e viu que tinha algo errado. E na boa, eu não sei por que eu tô pensando isso. É uma f***ing série escrita por Steven f***ing Seagal. A chance de ter coerência é zero. Seagal usa sua Seagal Vision aqui e desvenda o caso. Well, here's what we got so far. Talk to sparks, no fluids, no hairs, no definitive DNA. Well, there's red mud on the floor everywhere, and this red mud is definitely from the woods deeper in. Deposit safe is sitting there open like a barn door, and in my opinion, man, whoever did this knew these people real well. Man, it's just a hunch, but welfare checks will be cashed tomorrow. In my opinion, everybody be cash. I'm here, most of them anyway, so... These folks around here would know the place was flush with cash.
Mentira, não é nada disso aí que esse maldito falou. Eles agora vão pro fundo da loja e acham as marcas de pneu e um cigarro, e essa afirmação do policial aqui vai toda pelos ares. E encontram essa menina que ficou escondida ali naquele mato, na frente do assassino, pelo jeito, mas só agora que foi encontrada. Ou seja, passou a... que se dane. Não vou preocupar com isso mais, não. Seagal tenta falar uma de suas 40 línguas que ele fala fluentemente, mas a preguiça é tanta que já pede para arrumar um tradutor para a menina. Já está de noite de novo e agora Seagal vai com um informante em um acampamento redneck para saber sobre o assassinato. Ou sobre o tráfico de drogas, sei lá. Essa trama é intrincada, cheia de nuances aqui. Ele confronta o líder dos rednecks e o cara fala que já o conhece e fala que a mulher de Seagal morreu. Mas por que ele falou isso? Eu não sei, e a série nunca explica e não toca mais neste assunto. E do nada a pancadaria e tapa na cara começa, sem motivo nenhum. Mas precisamos encher linguiça aqui, e o dublê de corpo de Seagal tem que colocar comida na mesa em casa, não é? Ele fala pro líder dos rednecks para liberarem um espaço para eles poderem ir embora e vão. E essa cena serviu de absolutamente nada. Como os 30 minutos que vem pela frente nesse episódio, agora já estamos, de novo, no dia seguinte, e Seagal está em seu habitat natural enquanto fazem o brief de uma operação que acham que um dos caras dos rednecks está envolvido. E a policial que ele tinha mandado voltar em casa para trocar de roupa, só apareceu agora de novo. E, pelas minhas contas, já se passaram 2 dias que ela tinha ido. Enfim, continuando. A menina tá aqui na delegacia até agora e ninguém chegou para traduzir o que ela disse, ou então uma assistente social para dar apoio. Ah, e o cara lá da boate também tá preso aqui. E Olinho e o outro policial pressionam para ele falar quem é o fornecedor dele. E ele diz que é o redneck chefe que tá fornecendo para uma stripper e que então ele pega dela. Enquanto isso, Seagal tá na outra sala fazendo um esforço danado para conseguir ficar em pé 5 segundos para esse take. Agora vão os três ao clube de strip e enquanto Olinho vai falar com a stripper, o outro fica na entrada com segurança. Se fosse o Wade Garrett, ele já tinha levado um pau, mas isso aqui é outro universo. Eles conversam com a stripper e aqui mais uma vez dá para perceber o profile que Seagal procurou para essa série, né? Hair, cheekbones, jawbone structure. I think she's Russian, most likely Georgia. Eles fazem ela entregar um pacote com drogas e a levam presa. Quando o Olinho tá saindo com os dois, o segurança ataca o outro policial sem motivo algum e sai correndo. Ele vai atrás e espanca o cara até o Olinho segurar. De volta à delegacia, quando a menina está no corredor e vê essa policial, começa a apontar e a outra detetive não dá a mínima e segue o jogo. E mais uma vez vemos o padrão Seagal para a escolha de atrizes aqui. Hair, cheekbones. Finalmente arrumam uma tradutora pra menina e ela fala que a assassina é aquela policial. Mas o que a detetive faz? Assim como todo bom detetive, desacredita no que a menina tá falando. Hey, though. Mama, she says she saw the woman here. Okay. So she means that the person who shot her father had the same pale blue eyes as the female officer she saw in the hallway. She says the one in the hallway was the killer. Não, she's upset. Mas logo em seguida passa a acreditar piamente que a menina tá falando a verdade. She's a smart girl, detective. She says the person she pointed out to you is the suspect. Seagal tá aqui na sua sala de cafetão oriental e Olinho diz a ele que o outro policial só bateu no segurança do bar porque o cara bateu primeiro. E é mais uma cena que não serve pra nada. Até que então, Seagal começa a revelar seu verdadeiro intuito aqui. All right. What could this stripper do for us? Well, we've been pressing her about Domian, but she's one real tough bitch. Nah, man, I need her for something else. Agora a detetive da equipe do Seagal vai atrás da policial que é totalmente a favor da segurança em primeiro lugar e fuma ao lado de uma bomba de gasolina. E tem uma fodendo placa de todo tamanho falando pra não fumar. A falta de noção de Seagal pra escrever as coisas ainda me impressiona. Negativamente, mas impressiona. Enfim.
A policial joga o cigarro no chão e a detetive leva para fazerem uma análise de DNA. Enquanto isso, os outros dois policiais estão interrogando a stripper e ela conta que vai ter um encontro com o fornecedor na boate novamente. E eles vão cercar a boate enquanto o Olinho, que no dia anterior teve dentro da boate, foi visto por todos prendendo em uma stripper e tá lá agora como um cliente e ninguém nem percebe nada. Seagal, como sempre, tá sentado de longe enquanto as pessoas fazem o trabalho duro. O Redneck entra na boate e leva um tiro desses caras aleatórios aqui que tentam fugir, mas Seagal faz isso. Sim, Seagal faz isso. E aqui nem dá pra ver a câmera e nem dá pra ver que é o dublê de corpo. Qualidade. Começa um tiroteio entre os dois caras e a equipe do Seagal, e um é morto pela novata e o outro eu acho que é pelo Seagal, ou sei lá, porque não mostra de onde veio o tiro. De volta à delegacia, a moça do laboratório entrega a Seagal o resultado do DNA indicando que era mesmo a policial que matou o casal do começo. E claro, ele dá uma conferida quando a moça vai saindo da sala. Seu pervertido. Eles interrogam a policial e Seagal fala todos os fatos, que eram bem óbvios na verdade, e que incriminavam a policial. Na cena seguinte, Olinho liga para Seagal falando que a policial quer fazer um acordo e vai entregar o mandante do crime do começo, que é da máfia russa. Ou seja, o CSI Seagal aqui tava todo errado, né? Em troca, ela quer proteção. E quando estão saindo com os agentes, é morta. E Seagal fica com essa cara de bunda que só ele tem. E acabou o episódio. Eu falei que ia ter que ver essa merda em sequência pra poder ver se tem alguma coerência? Na boa, pra minha sanidade, um outro dia eu vejo o segundo, tá bem? Tchau. Amazing.